O campus da UBRA, em Canoas, recebe hoje autoridades dos governos municipal, estadual e federal para um seminário que vai apresentar propostas para reforçar a proteção contra enchentes no estado. Vamos ao vivo com a Carol Soares, que está no auditório onde vai acontecer o evento. Boa tarde, Carol. Boa tarde, Sueli. Boa tarde a toda a audiência do Fala Rio Grande. Eu falo aqui diretamente do auditório do prédio 14 do campus da UBRA, onde estão sendo feitos os últimos preparativos, porque daqui a pouquinho, por volta da 1h30 da tarde, está marcado para acontecer um seminário que vai debater assuntos aqui sobre a enchente que atingiu o Rio Grande do Sul. O tema é os desafios da região metropolitana, o que fazer após a maior enchente da história do estado. Esse seminário ele é aberto ao público, já tem algumas pessoas aqui presentes por meio de uma inscrição. A população em geral vai poder participar desse evento, claro, respeitando o limite do auditório aqui do prédio 14. A organização pede para o pessoal que comparecer que traga 1 quilo de alimento não perecível. Essas doações vão ser entregues para a população atingida aqui de Canoas. Quem deve abrir esse seminário é o governador Eduardo Leite, que vai estar presente aqui daqui a um pouquinho, ainda não chegou, mas o pessoal, a gente ainda espera a chegada do governador. Também estava previsto para comparecer no evento o secretário extraordinário da Reconstrução do Rio Grande do Sul, Paulo Pimenta, mas ele cumpre a agenda em Ijuí. Então, quem deve comparecer é o secretário de Comunicação do Governo Federal, o Maneco Rassi. O seminário também vai contar com a participação de alguns prefeitos aqui da região metropolitana. Deve vir o Sebastião Melo, prefeito de Porto Alegre, o de Canoas, Jairo Jorge, o de Gravataí, Luiz Zafalon, também o prefeito de São Leopoldo, Ari Vanazzi, e a de Novo Hamburgo, a Fátima Daut, que devem apresentar propostas, medidas que os prefeitos avaliam para prevenir que uma nova enchente, como essa que aconteceu em maio e devastou diversas cidades gaúchas, se repita. Então, é um debate de ideias. Logo depois dos prefeitos, também vão ser ouvidos técnicos. Técnicos de pesquisas na área hidráulica da URGS vão ser ouvidos, também o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, Sociedade de Engenharia do Rio Grande do Sul, também o pessoal da Metroplan vai estar aqui presente para debater, então, melhorias para evitar que uma tragédia como essa, que já deixa um número bem alto já, 470 cidades atingidas, 182 pessoas mortas e 31 que seguem desaparecidas. Vão estar aqui presentes, então, diversas autoridades para esse debate aberto de ideias, moradores aqui da cidade, das redondezas que se inscreveram para participar do evento, e a gente aguarda então o início e qualquer coisa a gente atualiza novamente no programa ainda hoje, Sueli. Certo, Carol, muito obrigada pelas informações.